Voltando à rotina, é, voltando mais ou menos, né? Porque a dieta eu só vou voltar segunda-feira. Mas eu dei uma engordadinha. Mas é bom isso, tem que ter um equilíbrio, né? Aí agora eu fico de dieta de novo. With my mama pass. Suicide, what kind of talk is that?